criança educada versus mal educada da festa junina, hein, gente? Então já deixa seu like, se inscreva-se no canal e comenta o que vocês acharam desse vídeo, tá certo? Não se esqueça de me seguir nas redes sociais, no Instagram e no Facebook. Então vamos lá! Eu quero soltar fogo! Eu vou pegar pra vocês. Cuidado, viu? Mano, cuidado, povo! Ai, gosto de maldade. Essa menina. Vou falar com seus pais, viu? Pare com isso! Eu gosto de maldade! Ai, essa é uma linha de fogo. Vou dar fogo às minhas irmãs. Menina, ah,
véia, vi com essa cara emburrada, filha. Tome, vai soltar. Esse fogo besta. Depois, olha, fica com esse mesmo. Depois que minha mãe compra. Tem nada a ver esse fogo. Criancinha. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E, gente, lembrando que esse vídeo só é pra se divertir mesmo, porque eu sou educada mesmo, tá certo? Então, gente, sigam o canal da minha irmã também, que vai estar aqui na descrição do vídeo. E sejam sempre educados com seu papai, com a sua mamãe e com toda a sua família, tá certo? Um beijo e até o próximo vídeo.